Fala. Ah, até dá pra ver. Ah, bacana demais, viu, campanha? Você tá aqui, espetacular. Tem que ver. Isso, aqui no portinho que você tá do lado, eu vou. Ô, campanha, não é falta de comando, não. É isso mesmo, ó. Problema vital. É o. Isso é o gol do Gol Tisson. Eu fiz vários.